Sistemas informatizados, mecanismos de controle e padronização de procedimentos. Na primeira reunião de 2011 do Colégio de Presidentes e Corregedores de TRTs, o presidente do TST apresentou um balanço das ações desempenhadas pelo Conselho Superior da Justiça do Trabalho e que trouxeram benefícios diretos aos TRTs. Nós tivemos um resultado muito positivo. Eu acho que modernizamos o Colégio de Presidentes, avançamos na sua regulamentação, uma série de resoluções, enfim, disciplinamos tudo aquilo que é de interesse do primeiro grau, segundo grau, e houve uma colaboração efetiva de todos os tribunais regionais. Desde o ano passado, o Colégio de Presidentes e Corregedores conta com nova coordenação. No colégio que nós pretendemos é isso, é de estabelecer um espaço de discussão, espaço democrático e depois estabelecer as linhas fundamentais de conjunto de todos os tribunais, no sentido de que efetivamente a prestação jurisdicional, que é o nosso objetivo, seja oferecida ao povo de uma forma adequada. A discussão de práticas de execução trabalhista foi destaque no encontro. O resultado foi muito exitoso. Primeiro, porque ele começou de uma forma aberta, democrática, com a participação de todos os tribunais, todas as escolas, todos os magistrados e também das associações. Nada melhor do que você estabelecer o convívio, a troca de ideia diretamente com aqueles que têm ideias com as responsabilidades em escalas diferentes. Nos dois dias de reunião, também foram discutidos projetos de lei em tramitação no Senado Federal, convênios e sistemas de informática.